Olá, minhas melancias lindas do meu Brasilzão! Tudo bom? Hoje eu tô aqui pra mais um desafio da Glamstar. E nada mais, nada menos que é sobre carnaval! Mas gostei de Mulher Maravilha. Então, baratinho, olha. É uma sainha que você pode mandar fazer também, comprar o tecido e mandar fazer. Uma blusinha vermelha básica. E junto com a sainha veio um kitzinho que também você consegue comprar separado. E tô eu de Mulher Maravilha. Linda! Outra dica que eu tenho pra dar, além do look, facinho de fazer. É, não vamos sair assim de escovar o dentinho, né, minha gente, pra beijar na boca, já que é na época de beijar na boca, né? Vamos escovar nossos dentinhos, ficarem com a boca cheirosinha pra ajudar nisso, porque não usar um enxaguante bucal, esse aqui é da Colgate. Veio na minha Glam Box de fevereiro, linda, maravilhosa na sessão de fevereiro. Em breve vídeo no canal sobre a nossa Glam Box, tá bom? Mas se você quer ficar mais diva ainda de Mulher Maravilha, vem cá que eu vou te ensinar essa make. Não esquece de me seguir nas redes sociais. Não esquece que a gente já tem uma página lá do Facebook, arroba, YouTube, Rede, Amelô. Me segue nas redes sociais pra você ficar sabendo de todas as novidades aqui do canal. Se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal. Não esquece de acionar o sininho pra você receber as notificações. Curte, compartilha pra todo mundo. E bom carnaval, beba bastante água, bastante protetor solar. Cuidado com a saúde, pelo amor de Deus, vamos namorar com segurança. Um beijo e vem comigo aprender essa maquiagem maravilhosa. Ah, minhas melancias, eu já tô de cabelo preso pra ajudar, já fiz a minha pele com o BB Cream. Eu usei o BB Cream porque ele tem filtro solar. Então, pra proteger ainda mais a pele, além do protetor solar que a gente já passa, é bom a gente passar maquiagens com filtro solar e que seja a prova d'água também, tá bom? A gente vai utilizar essas tintas de pintura facial, mas dá pra fazer com as sombras normais que a gente tem em casa, tá certo? A gente vai utilizar glitter e aquelas estrelinhas, vende na papelaria. A gente vai começar pelo branco, assim, ó. O vermelho. Então, ó, a gente vai passar aqui no meio também fazendo aquela divisãozinha. Não tem problema se for pra cima do branco. Agora a gente vai pegar o azul. Pega um pouquinho do azul. É bem acima do côncavo. Afinal, é carnaval. Tem que aparecer as cores. E vamos subir também o branco. Acho que o que tem aqui. Pega sempre as cores mais fortes. Por exemplo, o vermelho mais forte que você tiver na sua paleta de sombra, você pega. E o movimento aqui em cima é de como você tivesse esfumado. Nosso olho aqui tá feito. Agora a gente vai delinear. Eu vou delinear com aqueles pincelzinhos de boca, ele é bem fininho, esse aqui me ajudou bastante, e com o preto dessa mesma coleção. Depois disso, a gente vai pegar agora o amarelo. Então agora a gente vai passar o amarelo na nossa linha d'água. Delineador preto de novo. E a gente vai fazer o seguinte, aqui no finalzinho aqui da parte de baixo do olho, a gente vai puxar um traço até aqui pra ficar assim, tá vendo? Vamos lá. A gente vai pegar o glitter, então você bota até onde você quer. Agora a gente vai pra aquele trabalhinho de paciência, tá bom? Pegando com o pincel o glitter. Ou com o dedo, vamos fazer com o dedo. E você vai passar aqui onde você quer que o glitter fique. E agora pra boca a gente vai pegar aquela tintazinha vermelha. E vamos passar em todo lado. Tezinho.
que é carnaval. É glitter. Eu vou usar essa amostrinha do perfume Clandestine, que veio na minha Glam Box de fevereiro. E ele é maravilhoso. E também pra fixar ainda mais o meu esmalte, né? Pra ficar aquele cheirinho gostoso. Cante de esmalte da Charme, que também veio na minha Glam Box. Esse foi mais um vídeo aqui no nosso canal. Essa maquiagem de carnaval linda. Espero que vocês tenham gostado também do look. Um beijo.